Takumar, tá fazendo o que aí? Tô salgando aqui a cabeça de porco, meu pai. Ê, minha comadre. Rapaz, aí vai ficar gostosa, minha comadre, essa cabeça de porco. Quem foi que lhe deu, minha comadre? O seu Zé, meu compadre. Você me acredita que ele me deu a cabeça todinha? Eu sei, ele tá preparando um novilho, um porco lá, pra comer agora no final de ano e não me convidou, minha comadre. Não sei por quê. Uma pessoa tão boa que nem eu, o vizinho é exemplar, nunca fui ruim com ninguém na minha vida, e as pessoas não me convidam, minha comadre. Convidou você. Meu compadre não me convidou não, mas me deu essa cabeça aqui. Você quer vir comer hoje mais eu, na virada do ano? Minha comadre, eu fico até assim, emocionado. Ó, compadre, não passar a noite todo dia comendo carne. Tô salgando aqui, retalhando, vai ficar uma delícia. Só pra nós dois, não comer carne que não me enjoar. Minha comadre, mas coma mais pouco. Não faz assim, quando você assar nós divide no mês, você coma metade tá ou metade. Tá bom, pai. Não sei por quê, compadre, porque o povo me convidou. Porque eu quase não gosto de carne. Uhum. Tá bom, minha comadre. Eu venho. Que hora começa? Que hora? Que hora? Vem, ó, compadre, pra carne dar, você vem 11h30. Quase na virada, entende? Não, quando eu chegar você já tem comido todinho. Não, não, não. 7h eu tô aqui, minha comadre. Não se preocupe. Trago o refrigerante. Eu trago. Obrigado, minha comadre. Minha comadre, você é uma pessoa tão boa. Não, eu não gosto dessa baboseira, não, meu comadre. Não, minha comadre, deixa eu ser gentil. Obrigado. Feliz ano novo, minha comadre.